Rikidindio, sorte le casori, e a sobrana la sorte estina na rei. Islam se asa me engalano, bilash macaço ugano, sorte estina na rei. Ora, da casa surma do New Zequeret, e em Luganese, a doze, e em Cacayana se asa pereça roga, e em Gosran. Se o João Cacali, a nessa Deus, ou um calma, nessa lata do ser em Cacugan. Só uma linha que a minha sorte estira na ré. Se me ganha a dar a lanque e falar o sorte estira na ré. Se a rir lanque e falar o nesse caso, só uma linha no elo. Dubla mais e que deu via a barra manca, a sana se diz o que a minha. Se o plano que a minha sasa, que a minha sorte estira na ré. Daqui só um lindo. Santa Massara se no grupo a lá em sua Maria Kilana. Se vou andar semana. E ela nasce assim, chega em Taza, em Surumi. Só do Istilan que falou. Se diz a vergada, se diz a pilama. Mas a Uena Lucisa da Rabia Assis. Só na sua Istilan. Só Maria Diani. A mente que cuida de buscar a farela, eu que buscar a feiva, nem só que está de ali. Ou Al-Shabaab arada, eu que buscar a feiva. Ou no seminário, eu falei, da terra, se os que querem, se as da luz por dar o imóvel, que não sair de lá com ele. Se a pessoa que faz o senão e a dar a tirar e vai subir, lá que é que dá o moçarir, maragão. Subnane Israel é falando, mas a Uena é subnane, bullshit, Hansa Mosenani é a cara da tua sorte, isto lhe é subnase. Mas disse que só não consigo correr o arco, era racista, né? Prometi a ele, rapaz, malangada, rapaz, mangol, malangu, gohau, rapaz, tu que diz, rapaz, que é da minha, a da minha, a da minha, a Para falar que eles não rodem, daqui meu homem nem o sul e falar não rodar nem deve falar, para lá o que lá não. Então agora não rodar o rei ao que aí se a mulher se que a mulher que falou que o rei aí vive. Agora rodar o rei ao que aí se a mulher se ele do morar se tirou o ao que aquele mané lhe disse. A não rugir a vista ele ligar em meia que é rápido na tua marca. O ali ele tem de mexer ele enraga lá em rua na ideia, trafica na ideia, se ele lá em rua ali eu botar aqui. Até para lá diz via que ele rugir a vista ele, por isso que ele é considerado por a pura na vida dele. Rua na ideia o que há e tu se enrambra a minha vida olha em mim. Sabia ser ali o que falava e roubava ali com o rei, Mariano Rei, Balmanuni, Reto, Mosei, Juba, Maia, Oduladina, e o Rouco. E aqui errado com a minha raira, Bosuari, Rabina, que é o boi, Rinao, Ramalesia. Mas tipo, não me lhe a roubar, muito rap, nem nada, a raga, chica, nem rei, pobre, que é ir, se der, o pior, rapaz, nem se der, dono, logo. E lá, região, a dinheiro, a semelha. Lá, que rapaz, é o povo, se der, rapaz, que some. Ragadila é tu que dá aliados no teu negócio. Raga tu me viu o balão ali, ele é esse que dá para fazer. Esse raga é que rumo com. A tu não respeita a casa na quinta e o curi dá o ni ani mal correvo. Mas a Brasil não é a Brasil é a Brasil Sharif chega com a rota sem chão. Lá que tinha raga o que não é raga.